estamos gravando. Fala galera, estamos aqui nesse canal. Aqui. A gente tá gravando um primeiro vídeo longo. Não é longo, ao vivo. É um vídeo ao vivo. Na rua. É live, porque tá ali perto. Ah, não. É ao vivo. Ali ele tá cortando. Ai! Meu Deus do céu, galera, quase caí em minha árvore. Quase caiu, foi perto de mim. Se a árvore caísse em mim, o vídeo acaba. O vídeo acabasse. Já era. Vamos. Oxi. Oxi! Ô galera! Não! Ele vai cortar todo esse pé de árvore, é? Oxi. Aqui, ele vai cortar. Pronto. A árvore vai cair. Não, ficou muito longe. Isso, galera. Galera, nunca faça isso. Nunca fique perto da árvore quando o teu pai tá cortando. Oxi. Soja. Ai, tem bicho me mordendo. Bicho me mordendo. Sai! Tem um bicho me mordendo. Pronto. Sai, Tieta. Pronto, a gente tá cortando. Não, nós não tá, não. A gente não tá brincando disso, vixe. Ô galera, Pedro tá atrapalhando o vídeo aqui. Não. Não. Ó, acho que essa vídeo vai cair. Deixa o like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Não acaba não. Oxi. Não. Espera, mas só depois. Você não quer que tem visualização, É, eu quero ganhar visualização, mas... Então por que tu não tá pedindo? Não. Mas eu já pedi. Eu vou pedir agora. Deixa o like, se inscreve. Não, deixa que eu falo. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Isso é importante, tá bom? Comentar. Também comenta. Comenta aí, árvore. Comenta árvore, tá bom? É, comenta emote de árvore. Muito emote de árvore. É, muito emote de árvore. Porque depois ele vai colocar esse pega aí. Não, esse daqui, ó. Tá vendo, galera? Quando o meu pai precisar, né? É. Depois a gente vai precisar. Aí a gente vai cortando aquele Sim. Aham. É. Isso, galera. Tá? Tá tudo bem. Oxi. Tudo bom, gente? Galera. Não vou virar a câmera pra ele, não. Me grava, produtor, me grava. Pronto. Gente, esse é o primeiro vídeo longo. Esse é o primeiro vídeo longo. Gente. Ô, papai, eu tô gravando aqui um vídeo longo pra mostrar o quintal todo. No final do vídeo. Epa, quase caiu a câmera. Gente. Vai quebrar a câmera, gente. Oxe, 4 minutos já no vídeo. Ô, Pedro, como que tu pegou isso? Ali. Cadê? Dá. Assim. Mostra pra galera. Oxe, tá caindo. Gente, tá caindo. Ai. Oxe.
É, galera. E aí, chate? Deixa a pressão. Ele vai cortar. Galera. Ah, não. Vou subir por aqui. Tá. Ele tá cortando tudo. Pronto. Eu não aguento mais ficar segurando a câmera, o celular da câmera, a câmera do celular. Um pedaço. Vai botar não? Tá botando ali? Eu tô pegando um pedaço de madeira. É pra gente guardar os pedaços de madeira mesmo. Vai fazer uma fogueira depois. Papai, eu vou postar isso aí pro meu YouTube, tá bom? Deixa eu cortar isso aí. Oxi. Ô, galera. Galera, tá pegando madeira de verdade. Tá, Pedro, mas cuidado. A galera tá te vendo, vice. Forte, esse espelho é muito forte. A galera tá te vendo, vice. Tá. Ô, gente. Tudo. Dá vontade de bater na minha cara. Ai! Meu Deus do céu! Galera! Eu só vou dar um zoom aqui. Vai pegar na rua madeira, gente. Só vou dar um zoom. Galera, pegando na rua madeira. Vou dar um zoom mais não. Já tem 5 folhas. Toma. Peraí, eu só não tenho as coisas. Ô, galera! Sério, deixa o like e se inscreve no canal. Navidantas. Eu vou ter que colocar esse pedaço aqui. Ah, não. Papai, olha, eu tenho esse pedaço aqui. Oxi! Não, não. Ah. Terminou? Tá bom, galera? Tá bom, filho. Pode parar. Tá. Esse foi o vídeo. Se inscreve no canal. Oxente.
Oxi. Já pode terminar o vídeo, papai? Pode parar. Tá. Deixa o like, se inscreve no canal. Deixa o like, se inscreve no canal de Vicinho. O vídeo só fez assim. Tchau.